E aí eu encalhada, como sempre, né? Mas tudo bem, galera. Vai tudo bem, tá tudo sob controle, né? Tá tudo sob controle, né? FVH? Ah, o VH perdeu a chance dele, gente. Eu dei uma chance pra ele, né? Pra gente se encontrar e jantar. Mas aí ele, tipo, mano, ele azaralhou o rolê. Aí não dá, né? Não dá, é uma vez na vida só, né? Que F. Vai nos barzinhos no Leblon. Ele foi jogar Valorante. É muito F, mano. Eu fui trocada por Valorante, mano. Porra, velho, eu acreditava mais no meu potencial sem meme, velho. F, né?